Salve, salve, galerinha BR! Bom, no vídeo de hoje eu quero estar mostrando para vocês um pouquinho da nova update que saiu do Xbox One. Primeiro, você já pode observar que existe tipo um loading, tá certo? Embaixo aqui do símbolo do Xbox One. Isso daqui foi uma coisa que eu percebi de imediato assim que o console ligou. Esse loading, vamos supor que o console está um pouco mais demorado para inicializar, tá certo? Ele fica no símbolo aí do logotipo, da logomarca, vamos dizer assim, da empresa, até que ele possa carregar para a dash principal. Existe agora uns pinguinhos que eu não via anteriormente, antes da atualização, tá certo? Deixa eu logar aqui com o meu perfil. O que teve também de diferente aqui? Ele continuou com o metrozão, tá certo? Não teve nenhum tipo de coisa extraordinária. Eu acredito que vá haver uma outra atualização no futuro que possa ser que venhamos a mudar um pouco desse visual. Mas ele foi muito bem aceito pela empresa e, a propósito, traz um pouquinho da inovação, vamos dizer assim. Bom, o que tem de diferente aqui é praticamente nada anteriormente, assim, nada que possa ser extraordinário, tá certo? É sobre a atualização anterior que já tinha no aparelho. O que você vai perceber de imediato é que, se você segurar a bolinha aí, bolinha do meio, vai aparecer aqui embaixo no rodapé agora se você tem ou não bateria no seu controle, se vai para acabar a bateria, esse tipo de coisa, o medidor de bateria aí do seu controle. Isso aqui foi uma coisa que eu acredito que já tinha que ter existido desde o início, mas os caras enfiou agora isso aí para você ver como que tá carente o Xbox One nessa altura do campeonato. Outra coisa que eu vi que mudou é o seguinte: o que já foi anunciado anteriormente é um thread de notícia, tá certo? Dos amigos, como se fosse uma rede social aqui no próprio Xbox One, aonde você vai entrar com o seu perfil e você terá o thread de atividade de todos os seus inscritos. Ou dos seus inscritos, ou perdão, dos seus amigos, como se fossem os inscritos realmente, porque mostra tudo que você fez, tá certo? Ó, o que que os seus amigos têm feito aí no Xbox One, o que que ele tem feito, o que que ele desbloqueou, o que que nos bloqueou, conquista. E simplesmente você pode fazer o quê? Como se fosse um chat, você pode vir aqui e dizer assim, ó, que você tem alguma coisa a dizer? Simplesmente você vem aqui e disca e escreve o que você quiser. Vamos supor, vou escrever aqui, ó, testando. Vou escrever aqui. E aí vai ficar como se fosse um Facebook, só que dentro do Xbox One, aonde você realmente pode compartilhar o que você tem a dizer naquele momento, ou alguma outra coisa que você queira, tá certo? Se você olhou, vamos supor, aqui eu estou utilizando uma conquista que o Felipe desbloqueou no game. Se você achou da hora, tem um coraçãozinho aqui do lado, você pode clicar no coraçãozinho e votar como se fosse um joinha, tá certo? Isso é uma coisa muito top que você pode dizer. Aqui embaixo, esse círculozinho é a opção de você compartilhar. Então você pode clicar aqui, compartilhar no seu próprio thread de atividades, como se a gente fosse uma linha do tempo lá no Facebook. Ou simplesmente eu posso clicar aqui e enviar uma mensagem para aquela pessoa. Outra coisa também é que, se você clicar em cima da mensagem, deixa eu clicar aqui para vocês verem, você vai ter algumas opções. Aqui do lado nós teremos o quê? Para você poder colocar aí realmente uma mensagem para aquela imagem, para aquilo que você criou, para um comentário que você fez, a gente pode criar discussão, esse tipo de coisa. Aqui embaixo é onde eu posso verificar e também enviar um comentário para aquele tipo de coisa. Aqui do lado é onde eu posso compartilhar, e este martelinho aqui é se eu quero reportar aquela atitude, aquele comentário, aquele tipo de opinião. Tá certo? É para isso que esse martelinho serve. Outra coisa também que eu vi que mudou de imediato, vamos dizer assim, é esse popular entre amigos. Nos últimos 10 dias é feito um recap, vamos supor, uma atualização entre os meus amigos, e informa o que jogos os meus amigos estão jogando nesses últimos dias aqui no Xbox One. Ou seja, eu tenho intenção de comprar um jogo pro Xbox One, mas será que meus amigos têm aquele jogo que eu posso jogar? Quantos amigos eu tenho que tem esse jogo? Simplesmente, eu quero comprar agora o FIFA 14, eu tenho 3 amigos que tem esse jogo. Então, simplesmente, se eu comprar, eu vou poder jogar com mais 3 amigos. Isso é bacana, por quê? Porque você pode observar a relação de aceitação entre os seus amigos de um determinado jogo, se caso você quiser comprar no futuro, é lógico. E aí, o que mais mudou além de ter aquele loading no início e ter esse thread de amizade? Só isso e o carregador de bateria.
não teve mais nada de atualização, mais nada de inovador aí pro Xbox One. Ainda não tem a opção do Xbox One de a gente saber quando um amigo está online ou não, então sempre a gente tem que vir aqui e verificar na questão da atividade se está online ou não. Bom, galera, praticamente de início, possa ser que eu venha fazer algum outro vídeo aí no futuro sobre essa atualização, mas de início, o que eu vi até agora foi isso, não vi nada mais de inovador, tá certo? Houve até uns rumores aí depois dessa atualização que sairia nesse mês, mas realmente não teve outra alternativa. Se você quiser jogar online, vai ter que atualizar. E se você atualizar, você só terá essas mudanças aí, por enquanto, para o One. E, como sempre, inovando um passo de cada vez. Beleza? Bom, galerinha, eu vou ficando por aqui. Eu quero desejar aquele grande, forte abraço a todos. E até a próxima. Valeu!